Parce qu'il y a une créativité nouvelle dans le mélange de réalisme et d'imaginaire. Como pensar o pensamento apenas sendo pensamento complexo? Apenas le mélange de réalisme sendo et pensamento complexo, apenas sendo, apenas sendo une créativité nouvelle dans le mélange de réalisme et d'imaginaire. Daniel Michonne. Sou poeta, artista. Há alguns anos eu assisti uma palestra do Edgar Morin e essa palestra criou um chão para o meu trabalho. Eu sou um homem branco, careca, de barba, batizado pela comunidade surda de Barbudo que Grita. Essa é, eu vou colocar na minha lápide. A comunidade surda me chamou de Barbudo que Grita, então vocês já sabem que hoje vai ter barulho. Nessa palestra, o Edgar Morin falou sobre temas da teoria da complexidade, da transdisciplinaridade. E essa palestra foi fundante da minha poesia. Eu ainda não era um poeta, não escrevia poesia. E nós vamos mostrar um pouco alguns elementos desse pavimento, né? Uma palestra de errorismo poético aberto a Aléa. Então, saudar a Letéia, que para algumas pessoas é conhecida como a deusa da verdade, e aleatoriedade, errorismo poético, errar muito, errar bem. E através do método complexo, né? O Edgar Morin diz que a gente não deve partir de um lugar, isso é uma espécie de aula, vocês vão ver uma aula, palestra, debate, e você não deve partir de um método fechado, né? Porque senão você só consegue chegar em lugares previstos, né? E desde então eu tenho trabalhado com a poesia bastante pautada pelas possibilidades do invento, e descobrindo espaços, lugares, tempos e ruídos que isso pode causar, ruidocracia, pensar complexo, pensar de pronto. O silêncio não se lê. Se lê. Le vrai problème, c'est ce qui homogénise, c'est ce qui mécanise. Essa é a incrível história de uma borboleta que se apaixonou por um soco. Um amor platônico de uma borboleta por um soco. Eu organizo um sarau chamado Sarau do Burro, que é um espaço para livre experimentação poética e invenção. E nesse espaço a gente é aberto para dialógica. Então está tudo ali, sempre livre, para você ir criando e abrindo espaços e pensando. E aí pensar o conhecimento através do fazer. Pensar a poesia
como método, como possibilidade de invenção. Isso tem sido o caminho, né, de pesquisa que eu tenho trilhado. Como pensar o pensamento complexo? A complexidade, se eu tô pensando, e a diversidade. O pensamento... A complexidade e a diversidade. Olhando para a caixa de sabão... Pensamento complexo. Olhando para a caixa de sabão, rompo o lacre do paradigma da evolução. O Homo sapiens insiste em pagar sempre o mesmo sapo. O Homo macaquens insiste em pagar sempre o mesmo mico. Trabalha, trabalha, tudo de igual, ônibus lotado, caraca, esse cara vai roubar minha carteira, não encosta, pelo amor de Deus, vai descer, motorista, pra que ficar na porta se não vai descer? Aff, sufoco, suvaco, estresse, relax, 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 não é fax, não, triplex, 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 não é fax, não. Oi, meu patrão, tudo bem? Ah, bom dia, chega tarde, boa tarde, né, você mora perto, eu moro longe, é, não vem de bike, não, então, é, trabalha, trabalha, tudo de igual, almoço, fast food, trabalha, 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 ah. 6 da noite, 7 da noite, agora quase 8, 9, 10. Ônibus lotado de novo. Caraca, esse cara vai roubar minha carteira de novo. Não encosta. Pra que ficar na porta se não vai descer de novo? Estresse. Relax. Oi, minha filha. Oi, minha outra filha. Boa noite, vamos dormir. Oi, minha esposa. Fast food, fast food. O Homo sapiens insiste em pagar sempre o mesmo mico. O Homo macaquens insiste em pagar sempre o mesmo sapo. Sabemos que somos homos, mas não sabemos se somos sapiens. Sabemos que somos homos, mas não sabemos se somos sapiens. Sabia que o sapiá sabia assopiar? A complexidade e a diversidade. A complexidade. A complexidade e a diversidade. A complexidade. Os pontos que essa palestra do Edgar Morin me levou foi a escrever um ensaio chamado O Gorila no Zoo. Esse ensaio se perdeu no tempo, mas até hoje eu tenho bem vivo as imagens e as ideias que ele trabalhava, e nós vamos discutir um pouquinho elas aqui nessa palestra, performance e outras mumunhas mais. Então, errar muito, errar sempre, errar se faz ao longe. Errorismo poético, errocracia. Complexidade e a diversidade. Nesse ensaio, eu analisava a ideia do gorila no zoo. Google, gorila. Ok, Google, gorila. Isso. Não, Google. É o outro gorila. É, hoje na internet é assim. Você vai pesquisar uma coisa, você fala Einstein, aí aparece primeiro hospital, colégio. Gorila. Pensa num gorila. O gorila que tá na tua cabeça. Se eu falar pra você, gorila, você naturalmente vai falar, eu sei o que é um gorila. Todo mundo aqui sabe o que é um gorila. É evidente, né? Vocês já viram na internet... Na televisão, no zoológico, no Globo Repórter. Mas esse gorila que a gente vê dentro do zoológico, ele é um espécime da espécie que está ali trancado em condições que a gente não sabe exatamente quais são, né? Ou seja, aquele gorila talvez na natureza fosse de outro jeito. E nesse artigo, eu comecei a traçar um paralelo com a cultura de massa e também com a indústria cultural
com os meios de comunicação de massa, né? Que a gente tem sempre esse recorte de uma coisa, de uma ideia, fora do seu contexto original. E essa ideia, muitas vezes, não representa a realidade. Não estou nem dizendo realidade, assim, ao pé da letra. Mas até para uma representação de um gorila, um vídeo que a gente tenha visto, uma memória qualquer que a gente tenha de um gorila, que foi um gorila de computador, qualquer pensamento que você tem guardado na sua memória, né, sobre um gorila, pode ser apenas uma representação. Então, o pensamento complexo do Edgar Morin, ele propõe que a gente não fragmente as informações, que a gente não vá recortando tanto, até porque com a fragmentação, muitas vezes a gente não tem uma noção real da coisa, né? Então a gente acaba vendo diversos elementos e tal. Mas eu queria recortar especialmente num gorila no zoológico, por exemplo. Se a gente pensar, esse é um gorila que no vídeo parece até que está no seu ambiente natural, né? Mas basta um pouquinho mais de olhar atento para a tristeza do gorila. E a gente começa a entender que esse gorila talvez não represente o que é de verdade um gorila, né? Então essa ideia de cortar as coisas e a partir de um fragmento considerar o todo, muitas vezes pode ser uma ideia limitada. Liberta DJ imaginário. Isso que acontece muitas vezes, tem acontecido, inclusive nesse momento que nós estamos virtual. Gente, pode acontecer até de eu falar demais, assim, vocês já vão me perdoando antes de mais nada, mas é esse momento de estar trancado em casa, assim, sabe? Pensando sobre as novas possibilidades de interação do mundo, né? E necessariamente não quer dizer que esse gorila que nós estamos lidando o tempo todo, é um gorila que a gente encontraria de verdade. Pode ser um gorila até que a gente nutra um amor pra ele e esse gorila já nem existe mais. Assim, um gorila que já até morreu. Um gorila que só tem uma representação desse gorila, né? Mas digamos que a gente vá pra palavra gorila, né? Se a gente deixar de pensar no gorila e pensar na palavra gorila. Gorila. C'est ce qui rend abstrait. C'est ce qui chronométrie. Et c'est tout ce qui brille. Gorilla. Le vrai problème, c'est ce qui homogénise. C'est ce qui mécanise. C'est ce qui rend abstrait. C'est ce qui chronométrise. Et c'est tout ce qui brime, dans le fond, des êtres humains. No Zoo de Barcelona, existe o único exemplar de símio albino que se conhece no mundo. Um gorila da África Equatorial. O senhor Palomar se destaca das pessoas que se apinham em seu pavilhão por trás da parede de vidro. Copito de Nieve, floco de neve, assim o chamam. É uma montanha de carne e pelo branco. Sentado e encostado numa parede, está tomando sol. A máscara facial é de um rosa humano, sulcada de rugas. Até mesmo o peito mostra uma pele glabra e rósea, como a dos homens da raça branca. Aquele rosto de traços enormes, de gigante triste, às vezes se volta para a multidão dos visitantes, além do vidro. A menos de um metro dele, um lento olhar prende desolação de paciência e enfado. Um olhar que exprime toda a resignação de ser o que se é. Único exemplar no mundo, de uma forma não escolhida. Não diga de carregar tua própria simplicidade. Toda a aflição de ocupar o espaço e o tempo
com a própria presença tão embaraçante e vistosa. Pensa no gorila palavra. Como pensar? Esse gorila tá um pouco vivo demais, né? Pulando mais. Gorila. Parece até mais um macaco-aranha, né? Um macaco. Inclusive, para essa pesquisa aqui, eu acabei entendendo qual a diferença. Assim, de pé melhor. Não, grilo é outra palavra, tá, gente? Às vezes pode acontecer de você falar gorila e a pessoa entender grilo. Ou goleiro. Ou golira. Então, nem tudo está ligado a uma ideia mais complexa do que estamos falando. Às vezes, as ideias desencadeadas não constroem as relações. Agora sim, está parecendo mais um macaco-aranha, né? Um gorila. Esse gorila está mais próximo do gorila real. Mas pode dizer também... De nouvelles diversités naissent dans le métissage. Seus braços, patas estão apertando contra o peito um pneu de automóvel. O gorila nusou. Um enorme vazio de horas, copito de neve jamais abandona esse pneu. Que será esse objeto para ele? Um brinquedo? Um fetiche? Um talismã? Palomar imagina compreender perfeitamente o gorila. Sua necessidade de alguma coisa que lhe aplaque a angústia do isolamento, da diversidade, da condenação a ser sempre considerado um fenômeno vivo. C'est ce qui mécanise. C'est ce qui rend abstrait. Para Copito de Neve, ao contrário, o contato com o pneu parece ser algo de afetivo, de possessivo e, de certo modo, simbólico. Dali, pode-se abrir para ele uma escapatória em direção daquilo que, para o homem, é a busca de uma saída para a angústia de viver. Investir-se a si mesmo nas coisas. Reconhecer-se nos signos. Transformar o mundo num conjunto de símbolos. Quase um primeiro alvorecer da cultura na longa noite biológica. Para fazer isso, o gorila albino dispõe apenas de um pneu de automóvel, um artefato da produção humana, estranho a ele, privado de toda a potencialidade simbólica, nu de significados, abstratos. Não se pode dizer, ou não se diria, que contemplando pudesse extrair dele grande coisa. Contudo, que haveria melhor do que um círculo vazio para assumir todos os significados. O significado sonho. O significado alucinação, o significado palavra. Talvez identificando-se com ele, o gorila esteja a ponto de alcançar no fundo do silêncio as fontes das quais brota a linguagem, de estabelecer um fluxo de relações entre os seus pensamentos e a irredutível evidência surda dos fatos que determinam sua vida. Saindo do zoo, o senhor Palomar não pode apagar da mente a imagem do gorila. Tenta falar sobre ele com as pessoas que encontra, mas não consegue fazer-se ouvir por ninguém. À noite, tanto nas horas de insônia quanto nos breves sonhos, o símio continua a aparecer-lhe. Assim como o gorila tem seu pneu, que lhe serve de suporte tangível para um frenético discurso sem palavras, ele pensa: também tenho essa imagem do símio branco. Todos rolamos nas mãos de um velho pneu vazio, por meio do qual queremos atingir o sentido último que as palavras não alcançam. Aléa. C'est ce qui homogénéise, mais il faut dire aussi qui mécanise. Que de nouvelles diversités, c'est ce qui rend abstrait. C'est ce qui crée la science. Et le conhecimento do conhecimento científico. A ideia de progresso do conhecimento. Epistemologia da tecnologia. A responsabilidade do pesquisador perante a sociedade e o homem. Teses sobre a ciência ética. A antiga e a nova transdisciplinaridade. O erro de subestimar o erro para uma razão aberta. O desafio da complexidade.
método, tem dois níveis que se articulam e se retroalimentam. Por um lado, facilita o desenvolvimento de estratégias para o conhecimento. Por outro, facilita o desenvolvimento das estratégias para a ação. O método, ou o pleno emprego das quantidades do sujeito, qualidades do sujeito, supõe a presença inevitável da arte e da estratégia no pensamento complexo. A ideia de estratégia une-se à de aléa. Aléa no objeto, complexo, mas também no sujeito, dado que ele deve tomar decisões aleatórias e utilizar os aléas para progredir. A ideia de estratégia é indissociável da de arte. Arte e ciência excluíam-se mutuamente na paradigmatologia clássica. A arte é hoje indispensável para a descoberta científica e será cada vez mais indispensável para a ciência, visto que o sujeito, suas qualidades, suas estratégias terão nela um papel cada vez mais reconhecido e cada vez maior. Um programa só pode experimentar uma dose fraca e superficial de aléa, enquanto a estratégia se desdobra nas situações aleatórias, utiliza o aléa, o obstáculo e a adversidade para alcançar seus fins. Aléa significa, em latim, jogo de dados, jogo de azar, risco, sorte e incerteza. Aleator significa jogador de profissão. Errar mais, errar sempre. Errorismo poético, insistir no erro. O método contém também a reflexividade, ou seja, aquele que pode aproveitar os aléas para o seu fim. Ok, Google. Vou mudar de assunto. Boi. Mudando de bicho. Esse é um trabalho de Juan Brossa. E é um poeta catalão, bastante relevante, do século passado. E ele reproduz uma cabeça de boi. Ele chama Cap de Bo. E parece que é uma coisa simples, né? Mas ele resume um pouco da história da nossa língua ali, na letra A. E aí aqui é um projeto para vocês verem que não é uma coisa, um trocadilho meramente, em princípio parece que pode ser uma coisa, mas é quase uma aula de cinema isso. Porque o simples rotacionar de uma letra pode transformar ela para contar a história de toda uma trajetória da nossa língua, né? E aí, aqui, o boi em seu estado natural. O boi é do boi. O berro do boi é do boi. A dor do boi é do boi. A morte do boi é do boi. Mas o boi não é do boi. O carro de boi não é do boi. A bosta de boi não é do boi. A língua de boi não é do boi. A costela de boi não é do boi. O chifre de boi não é do boi. O couro de boi não é do boi. A carne de boi não é do boi. Não é do boi o bumba, meu boi. Não é do boi o bumba, meu boi. Não é do boi o bumba, meu boi. Quase nada do boi é do boi. Quase tudo do boi é do homem. Quase nada do boi é do boi. Quase tudo do boi é do homem. Quase nada do boi é do boi. Quase tudo do boi é do homem. E o que é do homem, o bicho não come. E o que é do homem, o bicho não come. E o que é do homem, o bicho não come. Um grande boi está na minha língua. Um grande boi está na minha boca. Um grande boi está na minha voz. Está na minha baba, está na minha confusão.
na minha Babel. Um grande boi está na minha alma, está na minha carne viva, na minha dor, na minha tribo, minha pena. Um grande boi está na minha dança, na minha salva de palmas, na minha vaia, na minha visão, minha cegueira, minha procissão. Está na minha alegria, minha nuvem de imaginação. Um grande boi está na minha nação, está na minha matraca, minha maioba, minha madrugada, está na minha zabumba. Um grande boi está na minha estrela na testa, um grande boi está na minha página, um grande boi está na minha palavra, está na minha ausência, na minha vaidade, minha escuridão. Um grande boi está na minha morte do boi, está na minha ovelha negra, está na minha lágrima, na minha esquina, minha lâmina, está na minha impaciência. Um grande boi está na minha fúria, na minha tempestade, minha árvore genealógica, na minha estrada, minha vigília. Um grande boi está na minha ternura, está na minha tragédia. Um grande boi está na minha raiz, minha tradição, está na minha nódoa, na minha náusea, na minha mudez. Um grande boi está na minha carranca, na minha fotografia, na parede, na minha nana, está na minha cara preta, na minha canção de niná. Um grande boi está na minha mãe, na minha pele. Um grande boi está na minha primavera, minha lucidez, minha rebeldia, minha grande loucura, está na minha geração, na minha agonia, minha alucinação. Um grande boi está na minha Catirina, na minha Camélia, minha Madeleine, na minha Alfocina, minha Geninha, minha santa e minha mestra, minha Cora Coralina. Está na minha clareira, na minha ventania, fome, sombra, indisciplina, na minha maravilha. Um grande boi está na minha máscara, na minha mentira, na minha vergonha. Está na minha queda, vertigem, artéria, angústia, traição, na minha peste. Um grande boi está na minha flor do mal. Um grande boi está na minha infância. Um grande boi está na minha febre, na minha ferida, na minha fábula. Um grande boi está na minha lavoura de versos, minha bandeira, minha metáfora. Um grande boi está na minha linguagem, linguagem, linguagem. Um grande boi está na minha língua, na minha linguagem, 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 linguagem. Cara preta, mãe alucinação, minha santa, minha mestra, minha cora, coralina. Maravilha, vertigem, artéria, angústia, traição. Um grande boi, um grande boi. Linguagem, bandeira, flor do mal, flor do mal. Um grande boi, cara preta, mãe alucinação, minha santa, minha mestra, minha cora, coralina. Maravilha, vertigem, artéria, angústia, traição. Um grande boi, um grande boi. Linguagem. Um grande boi. Linguagem, bandeira, flor do mal, flor do mal. Um grande boi, um grande boi. Um grande boi, um grande boi. Linguagem, bandeira, flor do mal, flor do mal. Um grande boi, um grande boi. Um grande boi, um grande boi, um grande boi. Linguagem, bandeira, flor do mal, flor do mal. Um grande boi, um grande boi. Um grande...